começando mais um vídeo aqui pro canal, tá? Nós está aqui no Rio Santo Antônio, tá bom? Vamos estar fazendo a pescaria aqui. E o que a gente pegar aqui, eu vou estar mostrando para vocês, tá? Olha aí, isso que é o Rio Santo Antônio, né? Que fica aqui entre Gurupi e a Vila Quixaba, aqui no Tocantins. Olha para vocês verem, pessoal. Que vista maravilhosa, né? Então vamos lá, né, pra pescaria. Antes eu peço você que deixe o like, né, e compartilhe o vídeo aí, beleza? Aí, pessoal, ó, a patroa pegou um ilha na minha água. Piauzinho, tá vendo? Olha aí pra vocês verem. Tem um piauzinho aí. Mosquito que tem demais, né? Então o primeiro peixe nosso tá aí, tá? Quem pegou foi ela na linhada, mas tá bom, né? Eu também vou pegar também, com fé em Deus. O importante é pegar, né? Vim pra esse pontinho pro lado de cá, né? Aí joguei uma linhada ali, deixei armada aqui, e se pega, né? Tava conversando com o rapaz ali, e tava falando que aqui é bom pra pegar com soja e massinha, né? Mas a massinha nós não fez, nós não trouxe, mas a soja tem ali, eu tô jogando com soja. Vamos ver se nós pega mais peixe aí, né? Que a esposa já pegou um, né? Igual vocês viram aí. Vamos ver se a gente pega mais. Peixe tem muito, viu? O problema aqui é que a água tá muito gelada, né? Eu tava ficando ali, ó, onde tá minha esposa ali, passei pro lado de cá. Deixar armada aqui, essa linhada aqui. Aí se pegar, eu vou estar mostrando pra vocês, tá bom, pessoal? Aí, pessoal, ó, dei uma saidinha, fui ali no carro pegar os trem ali, né, pra gente fazer o almoço. A mulher pegou outro piau aí, ó, outro piauzinho. Deixa eu abrir. Lembrando, né, eu falei que o cara me falou que pega só com mortandela, com massinha e, né, esse piauzinho aí, massinha e soja, né? E ela pegou esse aqui na mortandela, só pra vocês terem uma ideia, ó. Uma varinha armada aqui também, né? Enquanto o almoço não sai, nós vamos, né, degustando essa salsicha aqui, ó, em conserva. Pensa numa salsicha gostosa, muito top mesmo essa salsicha aqui. Boa. Pessoal, fazer um fritinho aqui agora na beira do rio, tá? Tá limpando os peixes aqui. Já tá fritando ali. Tá limpando o peixe aqui, ela pegou mais isso aí, pessoal. Isso aí é aquele. Como é que é o nome desse peixe, Isida? Eu acho que é o fidalgo, sei lá, que eles falam. Ah, aí precisa. Boca larga que se chama também. Boca larga, né? Aí, eu tô terminando de limpar aqui ainda. Ela pegou isso aí. Então vamos, né, continuar a limpeza aqui. E agora ainda começa no frito aí, pessoal, pra mostrar pra vocês. É, começamos nosso almoço aqui. Fazendo um arrozinho aqui agora. Daqui a pouco eu vou estar fritando o peixe, tá, pessoal? Coloquei o tempero, né, o óleo, o arroz. Agora é só esperar o bicho fogo aí, né, trabalhar em nosso favor.
pessoal, a primeira remessa já saiu, pra vocês verem. Agora eu vou estar colocando aqui essa segunda remessa aqui, ó. Vou colocar tudo de uma vez logo. Né? Aí tá quente, viu? Não dá não, aqui. É bruto mesmo, o sistema. É bruto o sistema. Passar pra cá um pouquinho, tá troco. E um malandro. Esse aí. E aí, pessoal, tá aí, né? Almoço pronto, né? Feijoadinho em lata que eu comprei ali. Peixinho frito, tá? Piauzinho frito na beira do rio. Melhor coisa que tem, né? E um refrigerantezinho aqui. Guaranazinho mineiro, né? Zero. Zero açúcar. É isso aí, vamos pro almoço, né? E aí, pessoal, saiu mais outro aí, ó. Outro fidalgo, né? Cabeça chata. Boca larga. Boca larga, sei lá, né? O nome desse peixe. É, pessoal. Cheguei aqui agora na casa do meu sogro, né? Finalizei a pescaria lá. É, então, quero agradecer a cada um que assistiu esse vídeo. Quero pedir desculpa pela imagem também, né? Que tá à noite aqui. E a imagem não fica boa do celular. Que Deus abençoe cada um de vocês. Obrigado por assistir o vídeo. Valeu, pessoal. Não esquece de deixar o like. Valeu. Tchau.